Você pode utilizar seu celular, tablet ou aparelhos similares no modo emergency exits. Remember to hold your electronic devices such as tablets. Foi uma viagem muito boa. A gente fez ela em duas etapas, né? Deu para descansar bem em São Paulo e hoje a gente finalizou chegando aqui em Aracaju, já jantamos. Agora é focar bastante, descansar bastante também, que amanhã a gente tem um jogo muito importante. É de suma importância aí uma vitória, conquistar aí mais 3 pontos, que vai ser muito importante nessa jornada que a gente está, todo mundo focado, para se Deus quiser a gente conseguir essa classificação.